Dadaung ne governo halo intervenção fosfolim barato ba fulantolo husi janeiro to março tamba ne husu ba companhia labele halo manipulação ba foling. Agora né, kita começa o hin, kita ahuona halo distribuição. Sim. Ba fos 25 kilogramos. Sim. Entendemos que se halo distribuição husi companhia Alfa Dili. Sim. Muito 2.500 toneladas. Toneladas. A distribuição está halo hoje. Não sei como se irá assinar o contrato. Deve hoje a rua começar a lançamento de distribuição. Deve 25 kg, né? Mas o preço saiu da companhia, né? Mas $11.50. Sim. E depois Pak Filafali, ya dilarang bela $12. Di Batu yang munisipi, tadi yang basir tinggi $14 main kain. Kau mesti ya post $14 main kain. Ini bab 25 kilogram. Awal bab 20 kilo ni angin, saya halau husi kompanyia kreatif furat. Ini bab ini anesan antis halau dia lah ni. 20 kilo ne, saya usi kompanyia ne $9. Nah, distribusau, pang yang dilarang, batu yang mengusipi, entre $10 atau $11.